Soldou? Uhum. Difícil soldar isso aí? Chatinho. Hum? Chatinho só. Pediu quantos desses? 5. Mas é que faz tempo que eu pedi, foi pra outro equipamento ainda, não foi nem pra esse. Ah, tá. Porque chegou peça. Foi você que pediu peça, não? O quê? Alguns componentes? Pedi... Importado? 50 desses aqui. Isso. É, foi você mesmo, né? Uhum. Você quer pra Mac também? É tudo pra Mac. Pra Mac? Eu sei de charge de Mac. Ah, tá. Aqui no Brasil tava 22 cada. Uhum. Mas é que 50 deu 100 reais. Bom. Então valeu a pena. Sim, com certeza. Só que a Mac não deixa, né? Mac, a Apple não deixa, né? Não deixa, né? Sabe? É componente... Você sabe que não pode, né? É segredo. É segredo, exatamente. Aí. Esse equipamento é o quê? Nem ia filmar, não ia fazer só um takezinho só de você soldando, mas uhum. Qual a curiosidade? Qual que é esse equipamento? É o que? O DVD? Água. Água? Como sempre, né? Uhum. Um MacBook? É aqueles mais modernos, não? É, já é do tipo C, o conector. Ah, tá. Caiu água, aí não tá ligando. Não tá ligando. Aí você achou esse componente com problema? Tinha um curto, eu já não lembro onde, porque já faz tempo que tá aqui, que eu tive que importar no stencil. Componente, né? Uhum. Troquei, eu acho, um desses capacitores aqui que tá bem curto. Daí agora eu troquei o... Charger? Controlador do tipo C, né? Uhum. É, porque na verdade ele é independente. Você controla esses dois e tem mais controle... Não, é só esses dois. Só esses dois? Ah, tá. Porque ele tem aqui e se tivesse outro, teria no outro lugar também, isso. Não é? No Mac, cada um controla um, né? Tá. Porém, se um tiver ruim, os dois já não funciona o equipamento. Assim. Se um já tiver ruim, ele já não funciona. Então eu troquei o da direita, que tá bem curto. Uhum. O capacitor tá bem aqui de 3 volts. Uhum. Mesmo assim, não habilita os 20 volts que tem que ter aqui no fusível. Uhum. Sim. Então eu tô trocando o charge, porque aparentemente o resto de tensão tá normal, não tem curto. Entendi. Tá. Esse aí você vai terminar hoje aí. Ainda? Tentar. Esse aqui é o danado? É o queimado? Isso. Aqui, ó, gente, tipo o solda BGA, tá vendo? O que dificulta mais ainda, né, o trabalho. Que a SMD acaba sendo mais fácil, mas BGA. O extenso demorou, foi esse extenso aqui? É. Aqui, ó. Aqui o extenso, gente. O extensozinho. Você não fez na mão, moço? O quê? Isso aqui. Eu já fiz muito na mão isso. Cansei. Cansou? Teve um MacBook que eu tive que trocar 4 em cada entrada. Nossa senhora. Eu fui tudo na mão, gastei mais de um dia. Desculpe. Pegou ar. Não, vai dar certo. Então, realmente, fazer uma vez ou outra, ok, né? Mas fazer sempre tem que ter o stencilzinho. O stencil foi importado também. Sim. Tá. Eu deveria ter 20 aí, né? Sim. Tem uma ferramenta que a Mariana tem lá. Sim. Você tem ela aqui? Não. Não. Pede pra comprar. Já pediu? Já tá vindo já? Você desligou? Não, vou pedir ela agora então. Ficar mais fácil. Sim, tá. Pedir agora. Vou pedir pra todas as unidades, inclusive. E seria tipo uma fonte assimétrica, mas. É. É uma ferramenta besta assim. Tá quanto hoje? Tá caro. Tá caro? Tá caro. Caro quanto? Aqui no Brasil eu tava vendo por 500. Ah não, dá pra comprar. E você nem liga de volta. Eu sou o cara das ferramentas, gente. Tem que comprar a ferramenta? Compra. Aí a gente fica regulando. Segura, não, segura. É, tá igual o coração valente, né? Wait. Vamos ver. Mas vamos importar isso aí. Vamos pedir agora já. Pedir pra ela. Você viu que eu pedi pra comprar estação tudo nova, né? Uhum. E falou, né? Comprar tudo nova, né? Eu quero ver, né? É. Eu comprei faz quanto tempo?
Quanto tempo tá essa daqui? Uns 6 meses? Essas daqui? É? Não, acho que tem menos. Menos, né? É menos, né? Ó, internacional. É, tá barato, né? Vou pedir agora. Pedir, ó, aqui, ó, deixa eu mostrar aqui, ó, gente. Eu nem gravar vídeo não, mas. Aí, né? Ó. Analisador, tá? Isso aqui é bem interessante, isso aqui é antigo já, inclusive. O Rosman que mostrou isso aí muito tempo atrás, né? A gente acabou comprando. Como antigamente não tinha tanto MacBook, também não tinha tanta unidade. E quem trabalhava mais com MacBook lá em Goiânia era a Mariana. O Renato não trabalhava tanto com MacBook, porque, como eu disse, o fluxo não era tão grande, então uma pessoa só era o suficiente. Hoje, toda unidade, Brasil tem muito MacBook, meu Deus do céu, como tem MacBook, São Paulo também, né? Em Goiânia também. Então. Vou comprar essa ferramenta aí. Pode ser? Pode. Bom, né? Ajuda. Porque aí já não precisa usar o multímetro que você fez aí agora. Você liga direto porque nela. Porque você é tensão, né? A corrente. Sim. Eu não sei. Sim. Essa fonte é original dele? É do meu celular. Mas ela suporta? Suporta. Ah, fonte do meu celular carrega até notebook. Aí essa fonte... A fonte também não tem, não? Não. O cliente não mandou? Não mandou. Ele falou que não tem, se não me engano. Não tem? Comprou o quê? Do leilão, será? Comprou usar, comprou no Google, né? Nunca foi usado, tá fácil resolver, é só um fusívelzinho. Comprou no LX, no Mercado Livre, pra variar. Vamos ver, o Alex tá mexendo aqui, galera. Nem eu ia mostrar só um takezinho de verdade. Não ia mostrar o reparo, nem vou mostrar o reparo, não. Deixar ele concentrando, porque vale mais a pena. E aí, David, você tá fazendo o quê? Quer mostrar, David, ou não? Hã? Tem pau que quer mostrar aí, não? O que você tá fazendo aí? Ligava sem imagem. É, coisa boa, coisa nova e moderna. Bom, né? É, ô. Vai vendo o design. Monstro. Pelo menos tem SSD, já tá bom. É. Tem uns mais modernos aí que nem essa. Tá na lata, nem mexe. É, pra refrigerar ele, dissipar o calor. Vai vendo. É, aí. Ó, seguinte. Eu vou. Pedir para a Ueda comprar agora o testador. Ajuda muito, tá? São ferramentas bestas. A propósito, aqui em São Paulo e lá em Brasília, tá faltando termovisor, eu ainda tem, tá? Eu tô devendo esse termovisor. É, o Jusceli, né, até pediu já. Ele pediu, cara, dá de presente para nós aqui. E as meninas da loja, elas seguram, né? Esse tipo de coisa. Segura, tenta segurar, vai segurando até quando dá, né? Mas eu sou o cara das ferramentas. Ferramenta, vamos comprar. Óbvio, né? Algumas eu tenho que controlar, tipo, sei lá, o trinocular, sabe? Porque é muito caro, né? Então, assim, dá uma segurada. A gente vai com outras ferramentas menores. Mas ainda assim, né? Pequenas ferramentas tem que comprar. Peraí que eu vou fazer o pedido aqui já. Pedir pra ela, a gerente comprar. A gerente, na verdade, que em São Paulo tem duas gerentes, tá? Vou pedir pra elas comprarem e eu já volto, aguentei. Galera, já... É, pedi, tá? 4 testadores daquele. Como eu disse, só tem um na unidade de Bueno. Então eu pedi 4 para todas as unidades, inclusive Barueri, que vai ter já essa ferramenta também. Daí eu já aproveitei também para quê? Para olhar a questão do termovisor. É, o João, ele me deu uma dica boa, que é comprar o celular Caterpillar, né? Que é um celular comum, só que ele já tem um termovisor embutido. E eles vão mandar o link amanhã, provavelmente, certo? Mas, ó, o testador é esse aqui, ó. Você liga a fonte aqui, certo? A fonte de carregamento aqui. E o testador você liga no equipamento. Porque aqui ele mostra a alimentação que ele está exigindo e também a amperagem. Ele é igual o Alex falou, galera. Ele é um osciloscópio, tá vendo aqui, ó? Mostra a voltagem, o time, né? O tempo de divisão. Tá? A voltagem, a corrente, na verdade, miliampere, tá? O power, a temperatura interna também, olha que bacana, né? Grounding, né? Que eu não sei o que é, charge flow direction, tá? Então ele está fluindo, né, daqui para cá, certo? Não o inverso, e a corrente elétrica. Tá? Então, assim, obviamente não é, meu Deus, essa ferramenta vai salvar a face da Terra, não, gente. Isso aqui é mais uma ferramenta. Que complementando todo o resto, né, de conhecimento técnico, né, outras ferramentas que a gente tem, como o próprio microscópio, o termovisor que vai ter também, enfim, vários outros equipamentos, né, acaba fazendo com que a gente tenha um grau a mais de sucesso no reparo. Quer dizer que a ferramenta ela vai trazer isso, né, esse sucesso a mais? Ou seja, Arthur, no meu MacBook eu levei aí e não deu reparo.
Foi por causa da falta de ferramenta? Não. Se fosse isso, era só simplesmente você abrir uma assistência ou não, né? Ou usar essa ferramenta, pronto, né? Obviamente isso aqui é um conjunto que agrega mais sucesso nos reparos, certo? E eu, como sou muito a favor de qualquer tipo de ferramenta, eu amo ferramenta, mesmo que eu não use, mas eu gosto de ter um laboratório muito bem equipado. Eu não vou medir valor ou esforço para comprar esse tipo de coisa. Tá? Então, o termovisor é uma falha que eu, na verdade, tinha até esquecido disso. Tá? Ontem, por incrível que pareça, ontem o Juscelino mandou mensagem lá de Brasília, ele podia presentear nós com um termovisor e tal, não sei o que. Eu falei, cara, beleza, né? Aí que eu lembrei, falei, putz, é verdade, São Paulo não tem e Brasília também não tem. Quer dizer que não conseguiu parar? Não, gente, não quer dizer isso. Tá? Quer dizer que a gente vai ter mais sucesso e talvez até mais agilidade nos reparos a partir de ferramentas como essa. Tá? Então fica um pouco mais rápido, mas não é sempre que precisa, não é sempre que utiliza, tá? Tem todos esses fatores. É igual eu sempre falo, eu mesmo sou um cara que... Eu não sou um especialista em análise de esquema, tá? Eu não sou um técnico principal. Nossa, meu Deus, eu tudo sabe tudo de esquema. Não sou esse cara. Então, muitas vezes eu mesmo faço reparo sem nem conseguir, sem nem precisar baixar o esquema, certo? Então, por quê? Porque eu consigo achar o defeito antes, tá? O termovisor, uma ferramenta como essa aqui, ela consegue agilizar, só que nem sempre é necessário, tá? Nem sempre precisa. A gente consegue achar o problema até antes mesmo de usar ferramentas como essa, certo? Deixando isso bem claro, beleza? Galera, quem quiser enviar equipamentos, acessa o site, tá aqui na descrição do vídeo. Fala com a minha versão do robô. Lá tem informação para trazer ou enviar equipamentos. Tá? É bem simples, fácil e rápido. Também tem uma aba, trabalhe conosco. Lá tem um link superior de trabalhe conosco. Siga as instruções. Tem gente comentando aqui embaixo, Túlio, o link trabalhe conosco não está funcionando. Está funcionando. Só que quando a pessoa clica no e-mail lá, né, para enviar o e-mail, ele abre a página de novo. Mas o e-mail tá lá, rh@gtecinfo.com.br. Aí eu me pergunto, né? Se a pessoa não sabe nem ler e abrir o e-mail, o Gmail, o Hotmail, falar e digitar lá rh@gtecinfo, mandar, a pessoa não sabe nem ler e tem a capacidade de falar assim, o trabalho conosco não está funcionando, eu não quero contratar. Pelo amor de Deus, não quero contratar. Tô fora. Tá? Tô fora. Deus me livre. A pessoa não sabe nem ler ou tem preguiça de ler, pô. Fora, Deus me livre, credo, nossa senhora, Deus me livre. Ó, tem área de membros, tem um conteúdo técnico exclusivo, tá? Coisas como o que o Alex tá mexendo lá, gravado pelos técnicos mesmo, e também tem o segundo link, Projeto GG, tem alguns cursos e também o Bazar. Galera, eu tô pensando seriamente em tirar os cursos do ar, tá? Eu devo ter um posicionamento concreto disso nesse mês já. Então eu não devo deixar os cursos disponíveis lá, vou deixar só o Bazar, tá? Ou sei lá, né? Talvez só a área de membros exclusiva que tem lá, mas os cursos eu devo tirar. Então quem quiser aproveitar, eu não tenho certeza ainda, mas é bem provável que eu tire todos os cursos online, tá? Como eu já disse, eu posso tirar a qualquer momento, tá? Então eu acho que tá chegando esse momento de tirar os cursos online e não trabalhar, deixar só os alunos que já tem. Beleza? É isso aí, valeu, no próximo vídeo.